conquista histórica, né? Uma mesa que fale sobre saúde mental infanto-juvenil, a saúde da TO, né? Isso é muito bom. Então, eu convido para compor a mesa, terapia ocupacional, olhares sobre a atuação com crianças e adolescentes, as palestrantes, doutora Rosângela Moraes, ela possui graduação em terapia ocupacional pela Faculdade de Ciências Médicas de Minas Gerais, especialização em saúde mental pela Escola de Saúde Pública de Minas Gerais e especialização em educação para preceptores do SUS pelo Instituto Sírio-Libanês. É mestrado em saúde coletiva pelo Instituto René Rachou Fiocruz, é terapeuta ocupacional da Secretaria Municipal de Saúde de Betim, tem experiência na área de saúde coletiva, com ênfase em saúde pública, atuando principalmente nos seguintes temas: saúde mental de criança e adolescente na atenção psicossocial, atuou também como coordenadora e preceptora do programa de residência multiprofissional em saúde mental da Secretaria Municipal de Betim. Convido também a doutora Cláudia Messias. A doutora Cláudia Messias é terapeuta ocupacional pela UFMG, atuando na área de saúde mental há 23 anos. Especialista em saúde mental pela Escola de Saúde Pública de Minas Gerais, formação em psicanálise pelo Instituto de Psicanálise e Saúde Mental de Minas Gerais, experiência de trabalho em equipe de urgência e CAPS adulto e infantil. Constituiu a equipe idealizadora do projeto de intervenção a tempo em Belo Horizonte. Integra a equipe complementar leste em Belo Horizonte, que atende os casos de maior complexidade em saúde mental da criança e do adolescente. Convido também a doutora Priscila Andrade. Doutora Priscila Andrade é terapeuta ocupacional, especialista em psicanálise com crianças e adolescentes, coordenadora do CAPSI de Ribeirão das Neves e membro do Fórum Mineiro de Saúde Mental e militante da luta antimanicomial. Peço para a Júlia permanecer na mesa. Acho que fizemos uma pausa pequena e vamos continuar, porque eu acho que nós vamos ter mais novas, boas inspirações aqui hoje. Vamos começar com a Rosângela, né? Passar a palavra. Gente, bom dia. Eu queria agradecer muito a comissão organizadora pelo convite. Dizer que eu estou muito feliz também de estar aqui. Estou há 24 anos na saúde mental. E poucas vezes eu fui convidada para falar sobre terapia ocupacional ou sobre a atuação do terapeuta ocupacional. Concordo com a colega que chamou para compor a mesa, já tinha pensado em falar disso, assim, que é histórico, que é importantíssimo a gente ter um evento como esse, uma mesa para discutir a questão da saúde mental infantil. A criança e adolescente, ela teve esquecida das políticas de saúde mental por muito tempo. Então, assim, é fundamental que a gente possa dizer. Também, eu penso que quando a gente pode refletir sobre o fazer da gente no cotidiano, a gente aprende, a gente transmite, né? A gente vem de uma valorização, supervalorização do saber acadêmico, muitas vezes em detrimento do saber fazer do cotidiano. Então, é fundamental que a gente possa falar do que a gente faz, dividir o que a gente faz e mostrar esse conhecimento que está sendo construído. Né? Eu pedir licença para ficar de pé, que eu acho que eu fico mais à vontade. Eu vou falar como uma profissional do SUS, né? Que trabalha aí, que vem acompanhando ao longo desses anos, como é que a reforma psiquiátrica foi se estabelecendo, como é que os serviços foram sendo criados, e como é que o campo da saúde coletiva vai se estabelecendo. Eu fiquei pensando muito assim, o que trazer? Fiquei emocionada com a fala da mesa da manhã. Acho que eu não tenho tanta criatividade assim, vamos ver o que eu posso contribuir. Né? Então, a reforma psiquiátrica e a reforma sanitária, ela está em desenvolvimento, vamos dizer, no Brasil, né? Um campo novo, no campo da saúde coletiva. E aí, o campo da saúde
da atenção psicossocial, ele vem se construindo, né? Se a gente está no campo da reforma, em que ele vai trabalhar no sentido de substituir um modelo que era hegemônico, que é o modelo da psiquiatria, a gente vai criar um outro paradigma. O Amarante, o Silvia Sui, vai dizer disso, assim, que a gente está num processo de construção de um novo paradigma. Né? A partir dessa crítica, a psiquiatria, a institucionalização e a recusa da redução da loucura e doença mental. É um campo que vai propor substituir o modelo asilar de atenção e modificar as relações da loucura com a sociedade. Mas para a saúde mental infantil, o percurso foi muito diferente do percurso para o adulto. Né? Se lá, no início dos anos 80, a gente já tinha no Brasil alguma legislação que mostrava para os novos serviços, para a saúde mental infantil, é apenas no início desse século, né, do século XXI, em 2002, que a política pública ela é construída, ou se tem o resultado de um processo de construção da política pública com a publicação da portaria 336. Né? Mas esse processo não foi um processo... Essa invisibilidade da criança e do adolescente na política pública, ele não é um processo só brasileiro, vamos dizer assim. Ele tem outras influências, por exemplo, inclusive da constituição da psiquiatria infantil, que se dá muito posterior à constituição da psiquiatria como um todo. É assim, de forma muito rápida, a gente pode dizer assim, num primeiro momento não se acreditava que existia crianças loucas, num segundo momento as formulações eram de que o que se pensava para o adulto servia para a criança e para o adolescente, e só no outro momento em que se forma um corpo próprio de conhecimento da psiquiatria, e isso vai influenciar no cuidado ou nas formas de assistência que é prestada no mundo todo e no Brasil. No Brasil, a questão entre interface do jurídico e do assistencial, ela vai determinar também esse atraso da constituição de uma política pública de saúde mental, já que o que existia era o Código de Menores, que era uma política que não era da saúde mental, em que ela criava o menor, né, e institucionalizava. Então, quando se começa a discutir a institucionalização dos adultos, existiam muitas crianças institucionalizadas, crianças e adolescentes. Algumas em alas de hospitais psiquiátricos de adulto, mas muito nas FEBEMs, nos reformatórios, nos orfanatos. Né, amparados por essa legislação do Código de Menores. É só com a publicação do ECA, em 1994, que a gente vai ter um outro aparato jurídico que vai possibilitar essa discussão, não só no campo da saúde, mas no campo da assistência social, no campo da escola, da criança e do adolescente, num outro lugar, né, no lugar do sujeito e de uma política para todos. Pelo menos é o que a gente busca, né, gente? Na prática, muitas vezes, não é isso, né? Às vezes a gente vê um anúncio assim, menor assalto adolescente. O menor é o pobre, né? E o adolescente é o classe média, né? É como se fossem pessoas diferentes, né? Mas o estatuto, ele nem prevê mais essa designação de menor, né? E a reforma psiquiátrica e sanitária que eu já tinha falado. Então, assim, as crianças vêm, os adolescentes, de uma invisibilidade nas políticas públicas à constituição da saúde mental. Esse quadro aqui, o Silvia Sui, ele discute a transição paradigmática, e ele faz um quadro comparando a questão do adulto com do modelo psiquiátrico asilar com o modelo da atenção psicossocial. E eu tentei fazer uma adaptação para a gente pensar a questão da criança e do adolescente. Então, antes da política pública, uma invisibilidade na saúde, né, o ECA e a criação do CAPSI, na portaria 336, como algo que acontece já na atenção psicossocial. O objeto antes era o menor, o delinquente, nesse momento a complexa existência sofrimento. O pressuposto teórico era o punitivo reparador, que era a doutrina da situação irregular, né, que era posta pelo Código de Menores, e agora a consideração da singularidade, a construção de possibilidades, que é a doutrina da proteção total à criança e adolescente.
as estratégias de intervenção era a internação, mas é a internação nessas instituições que eu estava dizendo antes, né? E hoje uma predominância da diversidade da intervenção no território, que vai desde a ação no CAPS, como a ação nas equipes, no caso eu falo de Betim, né, das equipes intermediárias, como na rede intersetorial, que é fundamental, né? Porque não dá para falar de saúde mental de criança e adolescente se a gente não falar da intersetorialidade, né? A criança está na escola, ela está no CRAS, ela está no programa esportivo, ela está ligada ao conselho, à justiça. O agente de cuidado era os agentes dessas instituições e muitas vezes o médico, hoje uma equipe multidisciplinar. O lugar era as FEBENs, os orfanatos, o reformatório, o hospital psiquiátrico, hoje é a RAPS e a rede intersetorial. E a prática social era punitiva e reparadora, hoje de inclusão de solidariedade. Então, o que, que esse campo da atenção psicossocial tem pensado em relação ao que se está produzindo, né? O Amarante vai dizer que são quatro dimensões em que a gente que está trabalhando no serviço substitutivo está em processo de transformação, vamos dizer assim, quatro dimensões interrelacionadas, que seria a dimensão dos novos serviços, a dimensão teórica que se produz a partir desses novos serviços, a dimensão cultural, que é essa intervenção na cultura no sentido de que o diferente possa conviver e se apropriar da cidade, e a dimensão jurídica ou política, que é essa dimensão da legislação, do financiamento dessas intervenções. Os serviços deixam de trabalhar na perspectiva da cura e passam a se comprometer com a vida das pessoas com sofrimento mental grave. Eu acho que as mesas da manhã, assim, falaram muito disso, né? A atenção psicossocial passou o seu desenvolvimento do trabalho em equipe, com uma dinâmica interdisciplinar e horizontal, primando pela construção coletiva do processo de trabalho. Então, assim, hoje eu não vou tratar a doença, né? Nós vamos tratar a pessoa. Aí eu acho que a gente tem que falar, né, das diversas realidades. Eu estou falando de um município de cerca de 490 mil habitantes, que os serviços começaram por volta de 1993, então são serviços que já estão estabelecidos, que tem uma rede, né, que a Patrícia, minha colega de trabalho, a Patrícia mostrou. Então, assim, e que a gente foi construindo, por exemplo, no CAPSI, que existe desde o final de 1993, com uma equipe, parte que começou naquela época e parte que foi chegando ao longo dos anos, em que a gente consegue desenvolver essa questão de uma forma horizontal de trabalho. Lógico que a gente tem um ou outro, um outro médico que quando chega tem uma dificuldade de entender esse saber horizontal, mas que é um trabalho do cotidiano mesmo. Então, assim, lá a gente não tem um médico de plantão, a gente tem um TNS de plantão, que pode ser qualquer categoria. E esse profissional que recebe a urgência, ou a crise, ou um caso que precisa do CAPS, mas que necessariamente não está em crise, numa situação de crise, né? E o que pode ser situação de crise? Pode ser esses casos clássicos, né? Que a gente tem agressividade, tentativa de autoextermínio, ou pode ser uma criança com um quadro que está vivendo uma situação que ela não consegue suportar, né? A Tânia Ferreira fala assim, do enlouquecimento como uma situação que a criança e o adolescente vivencia, de que é muito para o aparelho psíquico que ele tem, e aí ele vai produzir sintomas, né? Assim, abuso, violência, mortes, né? Assassinatos. Então, esse profissional vai receber esse caso, vai acolher, e ele vai pensar a intervenção daquele momento. A intervenção pode ser mandar voltar no dia seguinte, avaliação psiquiátrica, pode ser pernoite, pode ser permanecer dia todos os dias, pode ser atender a família naquele momento, chamar outro familiar. Então, assim, a gente tem uma equipe de apoio e a gente pode procurar essa equipe o tempo todo. A gente tem médico no serviço o tempo todo, a gente tem, no mínimo, quatro profissionais no serviço o tempo todo. Mas é aquele profissional que vai, ele precisa de estar capacitado para fazer esse acolhimento, né? A interdisciplinaridade, então, vai pressupor a coexistência de ações técnicas privativas das diversas categorias que dominam o núcleo
e a execução de outras com os atores profissionais dentro do campo da saúde mental, que é um conceito do Gastão Wagner, que a colega de manhã falou da salada de fruta, que maravilha para a gente entender, né? Você continua sendo uma banana, mas você contribuiu para um campo de conhecimento, cada um com seu núcleo específico dentro dessa salada de frutas, vamos dizer assim, que se mantém, mas que no cotidiano, ao discutir, ao conversar, nas reuniões de equipe, a partir da sua conduta, vai aprendendo com o outro e transmitindo um pouco do que sabe. Né? E aí, esse processo de educação permanente no serviço é fundamental. Então, as práticas de saúde mental é um pouco do que eu já falei, eu não vou repetir, eu vou mais para frente. Então, o Sersan e Betim, né? O Sersan, então, ele é criado antes da legislação, e ele e outros serviços que existiram antes da legislação, segundo alguns teóricos, como, por exemplo, a Cristina Ventura Couto, vão servir de base para o Ministério construir a portaria. Não só o Sersan, mas assim, não foi de repente, né, que o Ministério falou assim, ah, então vamos criar o CAPSI. Foi um movimento intenso de trabalhadores que estavam ou nesses CAPS, na época, tinham nomes diferentes, no nosso caso, Sersan, já existiam, e que nos encontros de saúde mental da luta antimanicomial, nas conferências de saúde mental e nas conferências de saúde, foram produzindo um corpo de conhecimento, de documento e de discussões que possibilitou que a portaria fosse publicada em 2002. A portaria vai falar de um CAPS que tem um duplo mandato, né? Um mandato gestor e um mandato terapêutico. Né? O mandato terapêutico é um mandato de cuidar. Né? E aí, eu penso que o CAPS, de acordo com o território e com a organização daquele município, com o número de população, ele vai ter um lugar diferenciado, né? Ele vai propor ações diferenciadas. Então, num CAPS de uma cidade pequena, não sei se precisa de equipe intermediária de saúde mental, como a gente tem em Betim, né? A gente já sonhou, em algum lugar do passado, de ter dois CAPSIs, mas depois a gente viu que isso não ia acontecer. E acho que Betim é um município que ilustra bem o retrato da RAPS que a Patrícia mandou, que é o que a gente, aquele organograma que o Ministério propõe, do CAPS que está no centro. Né? Então, assim, nós, por muito tempo, fomos muito CAPS centrado. A gente é um município enorme, a gente ficava lá fazendo nosso trabalho, com algum contato com as equipes intermediárias, sem conhecer a rede. Hoje, a gente está num outro movimento. Assim. A gente é um serviço que a gente não se considera especialista no cuidado à crise e urgência, mas um cuidado específico para aquele usuário que precisa das tecnologias que a gente tem, né? Que pode ser as tecnologias leves, mas que também pode ser as tecnologias mais leve e duras, né? Saúde mental não tem tantas tecnologias duras assim. É uma RAPS que é composta, a Patrícia já falou disso, né? Assim, tem dois CAPS 3, mais um CAPS AD3, o Sersan e o CAPSI, que não é CAPS 3, né? O Centro de Convivência, duas residências terapêuticas, equipes de saúde mental na atenção básica e um consultório de rua que tem tudo para funcionar, mas enquanto o Ministério não liberar o dinheiro, o município não vai bancar. Já tem equipe, já tem carro, mas a fala do município é essa. E a gente fica no vai e volta, né, Patrícia? A gente já teve... hoje a gente está num momento melhor. Em que as equipes intermediárias foram compostas. Mas aí a gente vive um paradoxo, assim, se para o adulto, para os profissionais da equipe intermediária que atende adulto, eles são 15 equipes, eu acho que já deve ter 15 profissionais ou quase lá, do infantil tem 7. Tem 7, o município fala que não tem como, né, compor. Então, o infanto-juvenil, eu acho que a gente não tem que ficar nesse lugar do infantil, do que não sabe, mas a gente tem que ficar muito atento, porque a gente sempre está nesse lugar, fazer primeiro para adulto, para depois para o infantil. Né? Em Betim, os CAPs foram criados ao mesmo tempo, adulto e infantil, mas na maioria dos municípios não é assim. Né? E aí é um trabalho cotidiano, a gente dizer assim, existem sim crianças que precisam desse cuidado, existem sim crianças muito graves, né, que precisam desse cuidado.
A nossa equipe é uma equipe, eu diria, muito básica, né? É psiquiatra, pediatra com formação em saúde mental, terapeuta ocupacional, assistente social, enfermeiro, psicólogo, técnico de enfermagem, guarda patrimonial, profissional da limpeza, profissional de recepção e gerente. A gente não conta com esse apoio de oficineiro, nós nunca conseguimos esse Betim, mesmo no CAPS de adulto. E o público é o que eu já tinha falado. Quais são as modalidades de atendimento? Né? A gente tem o acolhimento, também a crise e a urgência, e a gente vê que isso só está aumentando, assim, saúde chegando, casos muito graves, necessidade de pernoite cada vez maior, e a gente conta o arranjo que o município fez e que funciona, né? Porque assim, a gente acaba se organizando de várias formas e a pernoite é mesmo a última alternativa. É o CAPS 3. Então, quando a gente precisa de pernoite, a gente aciona o CAPS 3, que tem um leito que a gente chama protegido, que recebe a criança, o adolescente e o familiar. O ECA, a gente fala, a legislação brasileira, um dos cadernos do Ministério fala que o CAPS adulto pode atender criança e adolescente, considerando o que o ECA diz. Mas o ECA não diz nada específico de saúde mental, né? Ele fala dos cuidados gerais que uma instituição, que um hospital que recebe criança e adolescente precisa de ter, né? Manter um acompanhante familiar, um espaço mais reservado, questão da privacidade. A gente tem um carro, né, do CIRSAMI, que busca e leva os pacientes que têm essa indicação. Reunião de equipe toda sexta-feira de manhã, isso desde que a saúde mental de Betim começou. As reuniões de equipe na sexta de manhã existem. É um espaço importantíssimo, né, de discussão de caso, de construção, de troca de experiência, de troca de saber. Atualmente, a gente tem reuniões muitas reuniões intersetoriais, muitos no caso a caso. Então, eu conduzo um caso, eu preciso conversar com a escola, com o CRAS, com a justiça, eu vou fazer uma reunião a partir desse caso que eu conheço, que eu atendo. Né? Mas a gente tem atualmente também o que a gente está chamando de Fórum Regional de Saúde Mental, que nas 7 regiões do município a gente tem um encontro por mês, e aí é um encontro que é convidado toda essa rede intersetorial. Então, é esse fórum que a gente tem pensado como um encontro, vamos dizer assim, formal entre o CAPS, a equipe intermediária e a rede intersetorial. Mas a gente está engatinhando nisso. Assim, algumas regiões do município funcionam muito bem, em outras regiões ainda não. Né? As reuniões de matriciamento, o CAPS participa pouco de matriciamento, porque a gente entende que é uma função, mais adequada à equipe intermediária, mas como a gente tem região que não tem equipe intermediária, a gente está se organizando para participar. Não é uma tarefa fácil, porque a gente é uma equipe pequena e são várias reuniões de matriciamento que acontecem no município. No fórum AD, a gente entende isso. A gente tem um CAPS AD, mas a implantação de política de álcool e drogas não é fácil para o adulto, que dirá para criança e adolescente, né? Se a legislação fala que o CAPSI é o lugar desse cuidado, e um CAPSI como o nosso, que funciona desde 1993, que tem essa marca assim, do caso, vamos dizer, do louco, principalmente o adolescente usuário de droga, ele não quer ir lá, ele não é louco, ele diz isso. Para que eu vou vir aqui? Né? Os que aderem ao CIRSAMI são mais os casos que têm uma psicose, que têm outras questões, outros quadros psicopatológicos. Então, esse fórum tem sido um espaço importante também de discussão de que os casos de saúde mental infantil juvenil, usuários de crack e outras drogas, eles não são só da saúde, né? Eles são do município, eles são da assistência social, eles são da atenção básica. Em que momentos que eles vão ser do CAPSI? Então, essa é uma construção que a gente está fazendo. Então, nós somos chamados de TNS e Betim. A maioria de nós faz 20 horas semanais. Então, dentro das minhas 20 horas semanais, eu preciso desenvolver essas atividades. Todos os profissionais, o enfermeiro, o assistente social, o médico e o psicólogo. Nós somos plantonista, que é essa atividade complexa que eu falei com vocês. A gente está, inclusive, rediscutindo. A gente tem um plantonista, a gente acha que precisa de ter dois. Ele vai acolher
todas as demandas que chegam no serviço e vai definir as condutas iniciais, que eu falei antes. Além de gerenciar todo o serviço no sentido assim, teve uma intercorrência na permanência dia, o paciente quer fugir, o paciente não quer ficar, um bateu no outro. Tem uma equipe na permanência dia. Mas essa equipe, ela tem dificuldade de resolver essas questões porque ela está mais próxima. Então, esse terceiro que está lá de plantão, que é uma pessoa que aparece às vezes, não aparece, às vezes tem mais facilidade. E também, assim, a gente tem que tomar muito cuidado, né? Porque por mais que a gente tenta trabalhar dessa forma horizontal, às vezes a gente reproduz essa forma verticalizada e o plantonista fica muito poderoso. O técnico de referência, que é aquele que conduz o caso, que vai a partir dos atendimentos individuais ou familiares, pensando como é que esse caso vai ser cuidado. Esse profissional, ele precisa de participar de uma atividade coletiva e das reuniões diversas. As demandas que eu penso que ao longo desses anos foram feitas para o terapeuta ocupacional. Né? Quando eu cheguei, as demandas eram muito assim, o TO vai fazer só as atividades coletivas, né? Só as oficinas, o psicólogo vai atender, o psiquiatra vai medicar. Então, ao longo dos anos, nós fomos construindo isso. Assim, qual que é a contribuição do terapeuta ocupacional para pensar a organização da atividade coletiva? O outro consegue, né? Porque muitos profissionais falam assim, eu não faço uma oficina, eu não tenho perfil. A gente também trabalha com essa questão do desejo, mas o terapeuta ocupacional, ele assumiu esse lugar, mas ele também trabalhou muito com aquele outro que quer fazer, para esse entendimento, assim, depois eu vou falar assim, qual que é o objetivo da oficina? É o processo ou é o objeto construído? Né? Com a criança, principalmente com a criança, a gente precisa de produzir oficinas, ou é o brincar? Qual brincar? É brincar de roda? É cantar? É o escorregador? É o parquinho? É a piscina de bolinhas? Então, foram discussões que eu acho que o terapeuta ocupacional pôde levar para a equipe. Uma outra demanda era o atendimento dos casos com dificuldade na comunicação verbal, os autistas, os déficits cognitivos, a coordenação dos dispositivos, a organização das festas e comemorações e a organização da participação no 18 de maio. Ao longo do tempo, essas demandas, eu acredito que elas foram diminuindo na medida em que a gente foi construindo um certo saber fazer no CAPS. As contribuições que eu penso que o TO deu na organização do CAPSI, o entendimento da importância do planejamento e da organização da rotina, da permanência dia, com disponibilização de brinquedos, de parquinho, de jogos, para organizar o cotidiano do paciente naquele espaço. Na valorização das atividades lúdicas de lazer para o desenvolvimento de habilidades, para a expressão e para a simbolização, não só para a ocupação, né, do tempo ocioso. E também nessa desconstrução, assim, que o paciente tem que estar lá de 10 às 4 horas da tarde ocupado o tempo todo. Né? Então, essa eu acho que foi uma contribuição também, assim, que a gente pode oferecer recursos, mas ele pode dizer não também para o recurso. Né? A desconstrução dessa necessidade de produção de objetos belos, de exposição, e no entendimento de que há pacientes que se beneficiam mais do atendimento pelo técnico de referência terapeuta ocupacional e outros que se beneficiam do atendimento por outro. Então, se eu estou no plantão, eu recebo o caso, teoricamente o caso é meu, mas eu posso discutir com o meu colega e dizer assim, olha, eu acho que esse caso vai se beneficiar mais com sua abordagem, né? E vice-versa. Os desafios que a gente está vivendo, eu trouxe só três, mas assim, hoje eu fiquei escutando as meninas falarem, assim, acho que é uma imensidão, foi isso que eu dei conta de colocar. Né? Diminuição de TO na equipe, a gente era três, hoje a gente é um, e acho que muito em função assim, da diluição dessa nossa especificidade, como se todo mundo pudesse fazer atividades com os pacientes, né? Hoje quando se pede, não se pede um terapeuta ocupacional, se pede mais um profissional. Então, assim, chegou psicólogo, mas não chegou TO. Uma coisa que eu fico pensando, assim, o conhecimento que a gente tem produzido lá na saúde coletiva é o mesmo conhecimento que eu preciso para estar no consultório particular? Né? Porque, assim, lá eu tenho esse reconhecimento, eu conduzo um caso, eu faço isso, eu faço aquilo, mas é assim, será? O conhecimento que a universidade produz nos acadêmicos é o conhecimento que a gente precisa, não só para o CAPSI, para a saúde mental, para o SUS?
Eu terminei meu mestrado agora, eu entrevistei psicólogos que não tiveram, que não estudaram sobre o SUS, que não estudaram sobre a reforma psiquiátrica, formados na UFMG. Segunda entrevista deles, né, gente? Não conheço o currículo. Então, assim, isso é muito grave, né? Isso é muito grave. Que SUS que queremos, né? O que está por trás disso tudo, né? E aí, pensando nisso tudo, assim, qual é o risco da gente perder a contribuição da nossa especificidade? Porque, assim, eu acho que a equipe faz uma demanda. Será que a gente tem que responder exatamente a demanda que a equipe faz? Será que a gente tem que sustentar a nossa especificidade? Porque, ao mesmo tempo que eu acho que é um ganho, né, eu poder estar no plantão hoje, eu poder fazer todas as coisas que eu faço, mas será que eu estou perdendo? Né? Eu acho que são coisas que a gente pode conversar, não tem resposta para elas, não. E tem um texto da Selma Lankman, né, que é uma teórica, professora, que é uma pesquisa que foi feita sobre a especificidade da TO. Então, para encerrar, eu trouxe essa... Eu queria saber como é que a caracterização das práticas do trabalho no CAPS, ela não discute o CAPS, ela discute o CAPS, não define a especificidade do terapeuta ocupacional, mas que é possível identificar especificidades na atuação desses profissionais que dizem respeito à abordagem que empregam em suas ações e pelas contribuições que agregam nas discussões com a equipe. Para a produção de saúde no contemporâneo, não há necessidade de um campo profissional com fronteiras rígidas e um monopólio sobre determinadas práticas, mas sim de uma perspectiva ampla dos contextos e recursos em que a especificidade de determinadas profissões agregam contribuições ímpares a esses centros. Bom dia, gente. Eu gostaria primeiro de agradecer imensamente a comissão organizadora desse encontro pelo convite, dizer que estou muito feliz de estar aqui, muito honrada, principalmente pela alegria de poder compartilhar com vocês, colegas, um pouco da clínica com as crianças e adolescentes em Belo Horizonte e também trazer alguns fundamentos da política e da ideologia que nos orienta nesse fazer da saúde mental. Aí nessa semana, por ocasião do Dia do Terapeuta Ocupacional, eu me surpreendi ao ser arrebatada pelas palavras de uma postagem de felicitações que dizia algo assim: caminharemos unidos mais do que julgam necessário, arriscaremos mais do que os outros julgam seguros, sonharemos mais do que os outros julgam prático e alcançaremos mais do que os outros julgam possível. Um autor desconhecido, foi uma postagem, não sei se vocês já tinham escutado, mas imediatamente eu me remeti à clínica da saúde mental, né, a clínica da terapia ocupacional da saúde mental, e eu fiz um mergulho no passado e em meu próprio percurso clínico. Eu lembrei-me do meu encontro traumático com as crianças institucionalizadas, presas em situações subhumanas nos manicômios infantis que existiam na época. Eu ainda era estudante e iniciei um estágio bolsista, né, no Hospital Psiquiátrico Infantil, na época, chamava CPP, hoje é o CEPAI. E essas memórias, né, esses lugares hoje, né, eles existem travestidos de instituições de cunho educativo, protetivo ou mesmo de tratamento. Por muito tempo eu sonhei com essas crianças que encontrei no início do meu percurso na saúde mental. E o horror dessa visão eu faço questão de não esquecer. Ele me orienta hoje a não me conter diante das atrocidades acometidas com as crianças, com as mulheres e com as minorias. Ele não me deixa passiva frente ao risco da perda de direito das crianças, pelas quais lutamos todos os dias para que tenham voz, para que não sejam objetalizadas pelas exigências de desempenho vorazes que se impõem na atualidade.
O aumento do índice de suicídio de crianças e adolescentes tem alarmado autoridades sanitárias em todo o mundo. Não sei se vocês já tiveram acesso a esses índices. Observamos a emergência de diagnósticos feitos de forma apressada, por um discurso científico que se apoia cada vez mais em protocolos e esquece o acolhimento da criança como um sujeito que deve ser incluído nas ações que a ela dirigimos. Bom, a Rosângela aqui, ela já contextualizou muito bem, né? Fez um histórico, eu vou só completar um pouquinho. Nessa mesa que eu falasse o trabalho das equipes complementares de saúde mental em Belo Horizonte, né? E da qual eu faço parte. As equipes complementares, elas foram criadas a partir de um movimento de pais e crianças com necessidades especiais que reivindicavam, na época, inserção e atendimento para seus filhos na rede pública de saúde. Foi através de um movimento de pais que recorreram a instâncias judiciais que essas equipes foram criadas. Esse movimento foi por volta do ano de 2001. E em Belo Horizonte existiam alguns polos específicos de atendimento à saúde mental da criança, que eram em dois centros de saúde, né, na época, que tinham equipes que acolhiam crianças. Dois CRIs, que era um serviço também que recebia, né? Serviço de referência, Centro de Referência da Infância e Adolescência, esses eram da prefeitura, e tinha esse CPP, que era o hospital da rede FEMIG, que é responsável por o atendimento do Estado, né? Das crianças e adolescentes. Na época, após essa reivindicação de pais, né, eles ganharam judicialmente, foi criada uma equipe em cada regional da cidade de Belo Horizonte, compostas por três profissionais, né? Fonoaudiólogo, terapeuta ocupacional e psiquiatra infantil. Atualmente, essas equipes elas foram ampliadas, isso é muito recente, talvez coisa de 2, 3 meses, né? Cada regional ganhou mais um terapeuta ocupacional e mais um fonoaudiólogo, psiquiatra não. Vamos ver como se configuram essas equipes e suas funções. Eu vou falar um pouco do lugar que eu estou, que é a equipe complementar da Leste, mas tem algumas variações, mas não tantas, dá para a gente ter uma base, né? Por exemplo, a Leste tem 14 unidades básicas, né, de saúde, 14 centros de saúde. Na nossa equipe, essa estatística é do ano passado, então eu acho que talvez possa ter crescido mais porque aumentou a equipe recentemente. Então, o nosso número total de pacientes, 255, a psiquiatria com 150, fonoaudiólogo com 51 e terapia ocupacional com 85. Né? Aí tem um índice alto de transtornos do espectro autismo, né? Tem psicoses, TDAH e outros transtornos também aí, né, nesse último gráfico aí, né, nesse último coluna. E que seriam distúrbios de comportamentos, etc. Essas são as regionais de Belo Horizonte, né? Para quem não é daqui, nós temos 9 regionais. Então, assim, uma equipe por regional era muito pouco, agora melhorou um pouco, na verdade não são duas equipes, mas é uma equipe ampliada, né, muito, em muitos lugares, em locais diferentes, para facilitar o acesso do usuário. Mas as unidades básicas, elas também atendem as crianças, não? As crianças não são só atendidas na equipe complementar, né? A equipe complementar, ela vem para atender casos mais complexos ou casos que já esgotou o recurso na unidade básica. Então, ela é um recurso auxiliar no tratamento, né, de crianças e adolescentes. Ela auxilia no diagnóstico diferencial dos distúrbios psíquicos. Ela tem a função também de avaliar e tratar nas áreas
né, específicas de psiquiatria, terapia ocupacional e fonoaudiologia, e também tratar dos bebês, né, das crianças pequenas com sinais de sofrimento psíquico, que eu vou falar aí à frente, que é um projeto de intervenção a tempo. Belo Horizonte, ele aposta no modelo descentralizado de atuação, né? Então, a chegada dessa criança e adolescente é nas equipes de PSF e nas equipes básicas de saúde mental, que são lotadas no centro de saúde, né? As equipes complementares seriam um recurso auxiliar e, atualmente, nós temos dois CERSAMs, que são mais recentes do que o serviço, por exemplo, de Betim, que o Rosângela acabou de falar, que é um serviço mais antigo. E Belo Horizonte se inspirou muito em Betim na questão da saúde mental, da criança e adolescente e na construção desses CERSAMs. E é muito pouco para nós ter dois hoje, um muito recente, né? E, por exemplo, tem algumas equipes que são referenciadas ao CEPAI, que era o antigo CPP, por exemplo, no caso a minha, da Leste. Então, com todo o empenho de uma direção hoje lá, mais voltada para uma tentativa de fazer um CAPS, né, de fazer eu, pessoalmente, não acredito que um hospital possa se transformar em um serviço aberto, assim. Na minha experiência, eu ainda não vi isso acontecer de uma forma muito efetiva, né? Porque a equipe já é acostumada com uma lógica, então, às vezes, você tem uma direção bacana, que banca política, mas você não consegue estabelecer um projeto de CAPS, né? Nessa lógica da reforma, e a gente bate cabeça todos os dias com isso. Mas, por exemplo, é com quem a gente tem que contar, né, atualmente. Bom, a atenção à criança e do adolescente, ela caminha de forma paralela à questão dos adultos, evoluindo, Rosângela já contou isso, lentamente, à margem da atenção aos adultos. Eu acho que a gente já até conquistou muita coisa, mas, assim, é muito modesto em relação à questão dos adultos, né? E as crianças sempre ficaram mais esquecidas. E isso tem várias hipóteses, vários motivos também, porque, assim, criança é muito recente considerar que a criança tem um sofrimento mental, um sofrimento psíquico, né? Uma criança pode enlouquecer, né? Existe uma criança psicótica, uma criança louca, né? Isso não existia. Antigamente, as crianças eram deficientes, né? Essa era a nomeação para todos os tipos de quadro psiquiátrico, para os autismos, né? Para as psicoses. Então, eram todos nessa classe de deficiência. E, como era deficiência, achava-se que tinham que tratar pedagogicamente, né? Educação, rotina, treinamento. Então, né, até hoje a gente vê um retorno disso aí, né? Por exemplo, com a questão dos autismos, que a lei os coloca atualmente no campo da deficiência, que foi uma conquista para pais, né, no sentido das conquistas sociais, né, de ter direitos, né, de acesso, direitos de ter monitor na escola, mas que, ao mesmo tempo, uma faca de dois gumes, porque abre um campo muito forte para a questão do treinamento, né? Já que são deficientes, vamos treinar. Como também se a pessoa com dificuldades intelectuais pudesse ter só esse tipo de atendimento. Enfim, é uma posição aí. Bom, funções da terapia ocupacional na equipe. A gente faz atendimentos individuais, a gente faz atendimentos em grupos, partilhado com os colegas, a maioria com as fonos. Atendimento compartilhado individual ou em grupo com as crianças pequenas e seus pais, né? Um atendimento de intervenção a tempo.
A gente participa de supervisões clínicas, matriciamentos e temos reuniões semanais de equipe, né? E que eu acho que algumas equipes funcionam melhores e outras piores, né? Eu tenho também uma certa crítica nisso, de que as pessoas que estão entrando agora, a gente não vê que tiveram uma formação política no campo da saúde mental. Então, assim, às vezes são bons técnicos, né? Mas não sabem a que vieram. Isso nos complica enormemente, porque não entende nem o que está na saúde mental, né? Então, é algo aí que a gente vai ter que reverter nos próximos tempos, que a gente tem discutido com a coordenação de saúde mental, porque eu acho, e é um risco, que a tendência é nos tirar da saúde mental atualmente, né? Inclusive, essas novas pessoas foram contratadas via NASF, né? Então, muda gestor, né? Por isso que é muito importante a gente ter a concepção política da coisa. Por exemplo, eu me opus muito, né, assim, a isso, quando nos questionaram. Muda o gestor, fala, não, equipe de reabilitação, está lotado, né? Veio pelo NASF, é uma equipe de reabilitação. Então, onde está a nossa lógica da saúde mental? Então, assim, se a gente não tem essa concepção e essa noção, a gente perde muitas conquistas, né? Bom, eu queria pontuar um pouquinho esse projeto, que é muito caro para nós, que chama Intervenção a Tempo, talvez vocês já tenham, né, escutado falar. E esse projeto, ele se trata, né, trata da clínica com crianças pequenas, né? Acreditamos que na unidade básica, né, no centro de saúde, é um local privilegiado para a gente acolher essas crianças, né, bebês e seus cuidadores, porque é na unidade básica, no centro de saúde, que estão previstas atividades, como puericultura, vacinação, acompanhamento pediátrico. E nós temos uma aposta, e isso já é constatado pela literatura e pela nossa prática, que as crianças, né, tratadas nesse tempo anterior, né, quando elas chegam ainda muito jovens, elas têm um prognóstico melhor, né? Quando eu comecei na rede de saúde mental, a gente recebia um autista na idade escolar, né? 7, 8 anos, porque entrava na escola, dava problemas, não aprendia a ler, não adaptava, a criança não falava. Então, nós vamos entender por que esse menino chega assim, às vezes, quase não comendo, tomando mamadeira, porque não tinha se adaptado à alimentação sólida. Então, a gente recebia crianças gravíssimas. Com 7, 8 anos de idade, essas crianças chegavam para tratamento. Então, esse projeto sensibiliza as pessoas que crianças pequenas podem trazer sinais importantes de sofrimento psíquico. E que essas crianças podem melhorar muito com o tratamento. Bom, aí tem uma questão mais clínica, que eu não vou me ater muito aqui. Então, na infância, a gente também tem dificuldade da limitação do diagnóstico em categorias claramente distintas. E, ao mesmo tempo, tem um paradoxo aí, porque, ao mesmo tempo, eu quero captar essas crianças com sinais de alerta, sinais importantes de sofrimento mental, eu não quero fazer diagnóstico para essas crianças cedo, né? A gente não quer taxar essas crianças ou de autista ou de hiperativas, não é nada disso, mas parece óbvio, mas não é, né? Por quê? Com esse boom, né, do cientificismo, dos excessos de protocolo, muitas crianças pequenas já chegam para nós, às vezes com 2 aninhos, 1 ano e pouco, com um diagnóstico de autismo, às vezes feito por um neurologista, ou às vezes até por um colega que... E às vezes é errado, né? Às vezes a gente vai atender essa criança e a gente vê que não se trata, né, de autismo, por exemplo, que hoje tudo virou autismo, a gente não vê mais menino psicótico, né? Virou tudo autismo, porque tudo cabe dentro de um leque de transtorno, né? Então, é preciso tomar muito cuidado com essa
com essas questões. São questões muito sutis, mas muito importantes aí na clínica com criança. Porque, às vezes, levantar uma bola dessa, né, na primeira infância, isso faz um estrago enorme. Desorganiza as famílias, né, traz efeitos muito trágicos assim, para as crianças. Bom, mesmo com esses riscos, a gente se arrisca e segue em frente, né? Porque a gente acredita que os primeiros anos eles têm papel fundamental na constituição psíquica, né? E essas formações elas têm muita mobilidade até a puberdade, né? Muitas vezes, alguns autores trazem que esse modo de organização psíquica de uma criança, ele é um pouco plástico, ele se molda. Então, tem crianças que trazem muitos sintomas, até estereotipias, e a gente tratando, e eles, né, abordando as famílias, fazendo esse trabalho que a gente faz, muitas vezes esses sintomas eles vão desaparecer. Né? Então, é um trabalho muito gratificante nesse sentido. Uma outra coisa muito importante é que a gente não faz prevenção. Não existe isso. Nós vamos prevenir autismo, nós vamos prevenir doença mental. Não se trata disso. Mas trata que já está sendo observado, a gente está entendendo que aquele bebê ou aquela criança pequena traz um sofrimento ali. Às vezes é uma mãe que teve um surto, não consegue cuidar, e esse bebê tem essa sensibilidade, dessa mãe está no ser sã, e esse bebê, ele não ter quem cuide, ou ele ter ficado, né, a gente ter esse cuidado. Quem que vai fazer essa primeira função? Quem que vai fazer essa função materna, né? Cuidar um pouco disso para a coisa não degringolar, né? Apostando que a parte desse outro, esse outro primordial, que muitas vezes é a mãe, é fundamental nesse primeiro ano de vida. Na atualidade, estamos lidando hoje com as clínicas dos transtornos, né? Tudo virou transtorno. Transtorno de déficit de atenção, transtorno do espectro autista, transtorno de conduta, etc. Na clínica da saúde mental, orientada pela psicanálise, o que nos interessa é o sujeito. A aposta de que a criança, apoiada pelo terapeuta e seus familiares, ela possa encontrar saídas próprias, que não se prendam a normatizações estanques e impostas pela sociedade do consumo. Nesse sentido, estamos mais interessados nos sujeitos transtornados do que nos transtornos, no sofrimento de cada um e não nas doenças, na aposta constante das possibilidades do que nos déficits. Algumas questões, né, aí que atravessam a clínica com crianças e adolescentes é o excesso de patologização, né? De tudo, das vivências normais, da adolescência, da agitação da infância, né? Hoje todo mundo fala que criança é agitada, né? E é muito importante a gente ter um pensamento crítico, assim, a questão das epidemias, por exemplo, a quem serve? A quem está servindo essa epidemia do autismo, entre aspas? A quem serve esse excesso de diagnóstico de transtorno de TDAH, né? Será que a indústria farmacêutica não tem nada a ver com isso, né? Ao excesso de medicalização na infância, né? Como que a gente compactua com isso, né? Sem nenhum questionamento. Hoje as crianças estão todas medicadas, né? A gente vê isso tanto no SUS quanto no consultório, quem tem prática de consultório, né? As crianças todas estão tomando Ritalina quando elas não conseguem cumprir o protocolo escolar, né? Bom, a padronização dos comportamentos, né? E as regras e normas aí ditadas, né, pela sociedade. Bom, de que sofrem as crianças, né? A gente já falou um pouquinho quais seriam os casos graves em saúde mental, né? As crianças têm suas neuroses e seu enlouquecimento.
O julgamento moral as assola de forma implacável. Elas são consideradas mal educadas, inadaptadas, agressivas. E algumas crianças trazem sinais desde cedo que denunciam diferenças, ruptura no desenvolvimento usual e dificuldades no processo de socialização, por exemplo. E algumas delas são insistentemente vasculhadas até que se chegue a um diagnóstico. Por quê? A ordem do dia é educação para as crianças, treinamento para os pais. Todos devem se encaixar na fórmula adaptativa e normativa da sociedade. Eu vou colocar algumas imagens agora, só para mostrar um pouquinho do nosso trabalho. Atendimento em pequenos grupos, né? Aí a questão da intervenção a tempo, mais ou menos crianças de 3 anos, trabalhando um pouco a socialização, brincar compartilhado. Atendimento em grupo com as mães e com as crianças, né? Muitas vezes, porque a criança, ela não responde como uma criança normal responderia à mãe, sorrindo, brincando, socializando. Acontece das mães, da família desistir. Isso é um processo inconsciente. Então, às vezes, a mãe diz, não sabe mais brincar. Então, quando ela vê a criança dela brincando com outras, do jeito dela, e com a gente, com os terapeutas, com o TO, com a fono, faz o grupo comigo, ela começa a brincar. E ela se surpreende muito quando a criança brinca, ou com o fazer da criança, porque ela não acredita que a criança dela faça isso. Porque ela já tentou muito, né? E ela também já desistiu há muito tempo, sem saber que desistiu, né? Então, é um trabalho muito bonito. Elas se emocionam, a gente termina o grupo com um lanchinho coletivo e elas trocam também muitas experiências e uma ajuda a outra. É muito interessante esse processo, assim. A gente também faz umas reuniões com os familiares, que é muito importante, que é dar fala para o outro e organizar politicamente essas famílias, porque se a gente conseguiu alguma coisa até hoje, foi com a organização de familiar. Porque aí eu não sei se nós somos meio fracassos como trabalhadores da saúde mental da criança, porque talvez, fazendo a meia-culpa, a gente não seja tão militantes quanto o pessoal da saúde mental, dos adultos, a gente não consegue tanto ser escutado. Mas as famílias conseguem. Então, eu acho que hoje não tem como se trabalhar com as crianças sem trabalhar as famílias também nessa questão de fortalecê-las, dessa questão das conquistas sociais, né? Então, a gente tenta fazer isso, mas estamos engatinhando também. São fotos aí do 18 de maio, que a gente literalmente põe nosso bloco na rua, né? Junto com as crianças, e é muito bonito. E com os trabalhadores, as crianças, as famílias. A gente faz essa intervenção aí na cidade, né? Através dessa manifestação popular. Porque a gente quer uma sociedade aí também sem manicômios para as crianças, né? Os manicômios travestidos, né? Porque a criança, como eu disse, os manicômios são mais travestidos nas escolas, nas famílias, nas normas, né? Uma infância aí sem prisões, sem armas, sem aumentar aí a maioridade penal, né? Então, esse é o mundo aí que a gente está querendo para as nossas crianças. Eu estou terminando. E gostaria de finalizar, né, com essas imagens do 18 de maio e dizer que essa sociedade, esse cuidar em liberdade é o que almejamos para as nossas crianças. Por isso, eu não poderia encerrar sem pontuar aqui o grave risco que estamos correndo nesses últimos meses de perdermos todas as nossas conquistas sociais, conquistadas com muito suor e luta por aqueles que vieram antes de nós. Ameaça à liberdade de expressão, à democracia, ao direito de fazer oposição, tudo isso está em jogo nesse contexto político de eleições. Queremos nossas crianças e adolescentes crescendo livres, sem armas, com direitos igualitários, livres dos fantasmas e do preconceito de cor, da homofobia e da violência.
que todas as crianças tenham acesso a um tratamento digno e humanitário e que o SUS seja preservado como uma das maiores conquistas sociais da atualidade. A clínica que fazemos, ela orienta a política, que não pode ser pensada a revelia das crianças e dos adolescentes, que no dia a dia nos ensinam bem fazer com seus sintomas. E para retomar as palavras das colegas aí da mesa anterior, que eu fiquei muito feliz de poder escutá-las, né? Lembrar que nós nascemos na guerra, né? E que nunca foi fácil para nós, terapeutas ocupacionais. Então, nós nos constituímos como seres de luta. Então, vamos à luta, vamos resistir. Muito obrigada. Cláudia, vou passar a palavra agora para Priscila e depois a gente vai abrir, tá, gente? Bom dia a todas e a todos que estão presentes aqui. Gostaria, por favor, que ficasse me falando o tempo, porque eu tenho um problema sério com o tempo e eu tenho um problema sério, gente, com nervoso. Eu tenho vários problemas sérios. Aliás, problemas são sérios, né? Se não fossem sérios... É engraçado que eu tive dois sonhos essa noite. Num sonho, eu sonhei que eu acordei tipo 11h40 da manhã. Ou seja, na hora da minha fala lá em Vila Nova, do outro lado da cidade. Eu, meu Deus, eu perdi. E um outro sonho, eu sonhei que eu não consegui passar do simples slide porque eu fiquei rolando, sabe? Assim. Então, atentem, me ajudem aí, ajudem a coleguinha que tem problemas. Vou ficar em pé, gente, porque a gente fica mexendo muito. Ali eu já tava assim, nossa. A minha palestra é Arte da Saúde, Ateliê de Cidadania, um novo olhar sobre a saúde mental de crianças e adolescentes. Vale lembrar que eu fui coordenadora do Arte da Saúde de Venda Nova durante 4 anos. E tem um ano que eu saí para assumir a coordenação do CAPZI de Ribeirão das Neves, né? Pensando também nesse avanço do posicionamento e do lugar político que nós, terapeutas ocupacionais, precisamos e alcançando ao longo da nossa vida. Gostaria de cumprimentar na figura da Álida toda a diretoria, assim, do nosso CREFITO, e principalmente o fato dele estar mais próximo agora, nesse momento da saúde mental. Né? Eu fico extremamente feliz quando o presidente fala da participação no Fórum Mineiro de Saúde Mental, né? Assim, e da angústia que era, como terapeuta ocupacional, poder contar apenas com o CRP dentro da luta antimanicomial. Então, ao CREFITO, bem-vindo à luta antimanicomial. Esperamos que você seja um suporte para nós, trabalhadores da luta antimanicomial. Muito obrigada. Né? E bem-vindos à luta. Vou começar com uma frase de Hannah Arendt. Ela fala o seguinte. Uma vida sem pensamento é totalmente possível, mas ela fracassa em fazer desabrochar a sua própria essência. Ela não é apenas sem sentido, ela não é totalmente viva. Homens que não pensam são como sonâmbulos. Em nome de interesses pessoais, muitos abdicam do pensamento crítico, engolem abusos e sorriem para quem desprezam. Abdicar de pensar também é crime. E eu convoco vocês, hoje, nessa manhã, a tomarem a posição de pensar. O Arte da Saúde, particularmente, é um serviço de Belo Horizonte, é um programa de Belo Horizonte que atende crianças e adolescentes em situação de vulnerabilidade. E pensar a relação da criança e do adolescente na sociedade é o que nós somos convocados a fazer quando pensamos em relação à Arte da Saúde. Mas, além disso, pensar criança e adolescente, saúde mental de criança e adolescente, é se colocar neste lugar de entender as relações, de como se dão as relações desta criança, deste adolescente e de todas as crianças e de todos os adolescentes na sociedade. E, principalmente, na questão política. Nós somos convidados a pensar. Convidados a pensar todos os dias e a tomar um lugar de pensamento crítico. Vamos contextualizar um pouquinho esse olhar da criança e do adolescente. A Ana Lídia Santiago, ela escreve um livro que chama O Que Esse Menino Tem. É ótimo esse livro, que é para pedagogo, sabe? E ela fala algumas coisas nesse livro, assim. A primeira coisa que ela fala é o seguinte.
Crianças e adolescentes apresentam o tempo presente ou a emergência do novo. Por isso, são vistos tanto em decorrência de seus relacionamentos específicos e de sua própria história, quanto através de lentes que lhe imprimem marcas sociais e culturais que de determinada época, marcada por utopias específicas. Ou seja, toda criança e todo adolescente ele traz consigo as questões das gerações passadas, mas também as questões de uma geração nova. E o novo é o que mais atrapalha ou assusta quem já foi criança e adolescente, esqueceu disso, né? Assim, é o que mais assusta, compreendendo que, sim, é necessário uma tutela, mas como valorizar o pensamento de uma criança e de um adolescente como algo importante, algo necessário. Os serviços e os profissionais de saúde esbarram muito nisso aqui. Muitas vezes, quando vão construir os seus projetos terapêuticos, perguntam às famílias, perguntam às escolas e não perguntam às crianças. Né? Então, você tem uma questão grave. Você tem uma criança pequena e você não pergunta do que ela gosta de brincar. Né? Você vai brincar com uma criança pequena e você não pergunta se ela gosta de brincar, se ela prefere mexer no celular, se ela... Tudo que nós podemos oferecer é mais velho do que nós. E os nossos clientes, eles são bem mais novos. E o mal entendido da saúde mental, que eu acho que tem uma evolução, que é a seguinte evolução, que as meninas já falaram nas falas anteriores, que é exatamente isso. Tudo era deficiência e parece que a criança não cabia o enlouquecimento. A criança e o adolescente não cabia o enlouquecimento. Tudo era colocado na rota da deficiência. Entretanto, ao longo dos anos, nós temos um avanço desse mal entendido, onde agora tudo é colocado na roda da saúde mental e nada é colocado no campo da violação dos direitos. Esse mal entendido da saúde mental, ele está tanto no direito da criança enlouquecer, quanto no entendimento de que o enlouquecimento pode ser, sim, uma consequência da situação de vulnerabilidade e de violação de direitos dessa criança, desse adolescente. E nesse sentido, é a sociedade e é o modo de vista neoliberalista e capitalista que nos adoece. E existem várias tragédias, né, no livro Despertar da Primavera. Alguns adolescentes se suicidam, outros morrem por outras questões, outro mata, outro é preso, outro enlouquece, né? Outros seguem a vida, outros se descobrem homossexuais, isso há um século atrás. E a questão da adolescência do encontro com o outro. Então, esse pequeno príncipe que representa a descoberta e a busca do encontro com o outro, ele vai tentar buscar outras pessoas e ele se depara com o mundo adulto. O mundo adulto tem 7 planetas, então a história do pequeno príncipe, ele passa por 7 mundos. No primeiro mundo, logo que ele sai do mundo dele, no primeiro mundo, ele encontra um planeta que tem uma majestade. E aí ele pergunta, majestade, sobre o que ordenas? É um rei que fala, faça isso, faça aquilo, eu mando nas estrelas, eu mando no sol. E ele fala assim, não, mas você não pode pedir o sol, então, para fazer o pôr do sol ser mais rápido para eu poder dormir? Ele fala assim, não, não posso, eu quero que o sol fique lá, eu só vou ordenar. E ele questiona. E eu acho que esse encontro, muito parecido com o encontro da ordem dos adultos, né, sobre o que nós ordenamos para uma criança e uma adolescente. Né? Qual é o ponto? Onde que está a ordem? Onde que está o poder sobre o outro? Porque uma coisa que marca a relação de um adulto com uma criança e um adolescente é o poder. E quando o adulto ele perde esse poder, ele dá uma enlouquecida. Né? Ele quer bater, ele quer punir, ele quer fazer ele acontecer, assim como o rei, a majestade do pequeno príncipe. Ele dá uma pirada quando ele vê que ele não mandava sobre nada. O segundo planeta que o pequeno príncipe vai é o planeta onde tinha o vaidoso. E aí o vaidoso fala, você me admira? Você me admira? Fala que você me admira. Vem cá, fala que você me admira. E o pequeno príncipe pergunta, o que é admirar? Quando uma criança ela olha um adulto, um adolescente ele olha um adulto, ou ele olha a sociedade como um todo, né? E aí nós vamos transportar o conceito não só do adulto, mas da sociedade como um todo, o que ele quer admirar? Né? O que ele deve admirar? O que quer dizer admirar?
Nós queremos que, nós temos conceitos que nós não conseguimos explicar para as crianças e para os adolescentes. Você precisa ser uma pessoa formada como eu. Olha para mim, você precisa ser um cidadão de bem, né? Então, o que é admirar? Terceiro, ele vai no planeta e tem um bêbado. E ele pergunta para o bêbado, o que fazes aí? Ele vai começando a descobrir outras coisas. Primeiro a gente vem pela ordem que o adulto tem. Depois que ele quer que você seja igual a ele. E depois você começa a questionar o que esse adulto tem feito de verdade. Porque ele fala, o que você faz aí? E esse bêbado fala, eu bebo, porque eu estou triste. Ah, por que você está triste? Porque eu estou sozinho. E por que você está sozinho? Porque não vai embora. E por que não... Ah, porque eu bebia. Ah, e por que você bebia? Porque eu estou triste. E essa lógica, né, nossa, louca, em ciclos. É, o quarto mundo, 500 milhões de quê? Ele encontra um empresário nesse quarto mundo. E esse empresário começa a contar, conta mil coisas, vai contando e fala, tem 400 milhões. Ele pergunta, de quê? Não, agora é 400 e não sei quantos milhões. De quê? De estrelas. Daqueles pontos que tem lá no céu. Você, a estrela. É isso. Por que você fala isso? Porque eu as possuo. E o pequeno príncipe, ele se recusa a possuir as estrelas. Nesse momento aqui, o pequeno príncipe fala, gente, nenhuma dessas outras pessoas sabia o que elas estavam fazendo. Tudo delas era por elas mesmas. Na quinto planeta, o pequeno príncipe fala, qual é o regulamento? Ele encontra o acendedor. O acendedor é o homem que está lá acendendo o lampião e apagando o lampião. Acendendo o lampião e apagando o lampião. Ele pergunta, por que você está fazendo isso? É o regulamento. E aí, ele pergunta para ele, qual que é o regulamento? De repente, essa criança descobre, né, que você tem que obedecer alguma ordem. Qual que é essa ordem? Qual a lógica dessa ordem? O acendedor explica e ele fala, nossa, mas essa lógica não funciona, essa lógica é absurda. Né? Você vai ter que ficar fazendo isso para sempre? Ele fala, sim. E ele sai de lá extremamente triste. Ele sai desse planeta triste porque ele descobre que a única coisa para ele que fazia sentido era seguir o regulamento. Pelo menos ele estava fazendo alguma coisa por outro. Pelo regulamento. No sexto mundo, ele encontra um geógrafo. E aí esse geógrafo conta para ele uma coisa muito triste sobre a vida. Que as coisas que têm valor são apenas as coisas que são firmes, que são fortes. O que tem valor é a montanha do planeta dele. Não é a rosa. Porque a rosa é efêmera. E ele pergunta, o que é efêmera? Efêmera é o que se morre, morre, vai embora, acaba. Então, o que tem valor é aquilo que é firme, que é fixo, que se pode guardar por muitos anos. E nesse momento, outra face do que é o mundo adulto e do que é esse conceito do mundo adulto, ele aparece para essa criança e para esse adolescente. O que tem valor? O que tem valor na vida? E, infelizmente, nós passamos para as nossas crianças e para os nossos adolescentes que o que é efêmero não tem valor. Que o importante é ter uma vida X e Y. E eles ficam querendo perguntar. Eles olham para a gente para descobrir o que tem valor na vida. Por último, o pequeno príncipe vai para a Terra. E na Terra ele fala que lá tem 2 bilhões de pessoas grandes. Que há não sei quantos mil majestades. Não sei quantos mil vaidosos. A Terra é a união de todas essas pessoas. Das pessoas que valorizam coisas que não são efêmeras, que seguem regulamentos à risca, de pessoas que possuem coisas que não podem ser possuídas, de pessoas que se fazem mal sem parar, de pessoas que querem ser admiradas e querem mandar nos outros. E a Terra é esse lugar dos 2 bilhões de pessoas grandes. E ele termina essa viagem indo para a Terra e falando, as pessoas grandes são definitivamente estranhas, muito estranhas. Nós somos a Terra. E se a gente for ler o final do Pequeno Príncipe, né, assim, a gente vê que para essa criança e para esse adolescente, o encontro com todas essas pessoas grandes foi encantador, foi lindo, mas foi triste. E aí, gente, só para... Meu Deus, quanto tempo? Tá.
E aí, só para entrar um pouquinho no que é o perfil das crianças que são acompanhadas pelo Acho da Saúde, as crianças e adolescentes, eu vou trazer esse conceito de vulnerabilidade social, que é... Está aqui a referência da Unesco, tá? Depois, quem quiser. As crianças e adolescentes que se encontram em situação de vulnerabilidade social são aquelas que vivem negativamente as consequências das desigualdades sociais, da pobreza e da exclusão social, da falta de vínculo afetivo nas famílias e nos demais espaços de socialização, da passagem abrupta da infância para a vida adulta, da falta de acesso à educação, trabalho, saúde, lazer, alimentação e cultura, da falta de recursos materiais mínimos para a sobrevivência, da inserção precoce no mundo do trabalho, da falta de perspectivas de entrada no mercado formal de trabalho, da entrada em trabalhos desqualificados de exploração do trabalho infantil, da falta de perspectivas profissionais e de projetos para o futuro, do alto índice de reprovação ou evasão escolar, da oferta de integração ao consumo de drogas e de bens, ao uso de armas, ao tráfico de drogas. Então, isso aqui são crianças e adolescentes que se encontram em situação de vulnerabilidade social. E isso aqui é mais do que a gente pode contar na nossa realidade social hoje em dia. Então, quando se faz o Arte da Saúde, ele entra nesse lugar aqui, ó, no eixo 4. A RAPS, né, essa lei aqui da portaria ministerial da RAPS, o pessoal já falou hoje, que é uma rede, né, integrada, articulada, de predisposição de atenção para atender as pessoas em sofrimento. E aí você tem vários eixos, e um desses eixos é ação de prevenção e redução de danos. Então, a Arte da Saúde, ele entra nesse quarto eixo como uma proposta do município de Belo Horizonte para essas crianças e adolescentes com vulnerabilidade social. Esse é o logo do Arte da Saúde. Ele surge há 25 anos em Belo Horizonte, inicialmente na Regional Leste, como uma psicóloga que trabalhava dentro do Centro de Saúde, que é Rosalina Martins. Ela começa a receber encaminhamentos exagerados em relação à dificuldade de aprendizagem. E aí a gente vai ver, né, gente? Tem vulnerabilidade social, estou adoecido por um sistema que tem vários mal-entendidos. Onde que eu vou ter a primeira perda de desempenho ocupacional? Dentro da escola. Então, era muito difícil a gente saber o que realmente causava aquele déficit ocupacional nesses meninos. A evasão escolar nesses meninos. Isso era relacionado a algum sintoma de alguma doença específica, isso era relacionado apenas à vulnerabilidade social, isso era apenas à vontade desse menino, dessa criança, desse adolescente. Então, desde 2008, o programa se torna política pública de Belo Horizonte e é implantado em todas as regionais. Ele é criado para acolher essas crianças e adolescentes. E ele, hoje o programa Arte da Saúde sustenta a ideia de encontrar saída para essas crianças através de espaços que elas demonstram seus potenciais. Hoje ele atende cerca de 750 crianças, eu acho que mais até. E funciona, ele promove ateliês de cidadania, que são oficinas de arte, esporte, culinária e cultura, realizadas por monitores da própria comunidade, em sua maioria com grupos reduzidos de crianças e adolescentes. Além disso, monitores e coordenadores do programa buscam as construções de redes intersetoriais nas regionais para trabalhar com essas crianças e adolescentes. Em Venda Nova, a gente tem 5 oficinas ainda hoje em funcionamento. Geralmente, eles são da região e conhecem a realidade dessas crianças e desses adolescentes dessa região. Elas têm, em média, umas 3, 4 horas e acontecem 2 vezes por semana no contraturno escolar. Então, o Centro de Saúde acolhe essa criança, esse adolescente, discute, né, tem a referência do Centro de Saúde, discute com a Arte da Saúde e essa criança é encaminhada para uma oficina de arte, de esporte, de culinária, para poder fazer o acompanhamento desses meninos. Um dos enfoques são passeio pela cidade, então é um programa que você faz vários passeios, né, você tem a questão da cidadania, o pertencimento do território, né. Uma proposta diferente, né, da excursão escolar, porque ela não visa apenas passeios acadêmicos, mas conhecer a cidade, o bairro, a sorveteria da esquina. Isso aqui é muito interessante, porque eu já fui num grupo que eu pedi, gente, vocês querem que compre sorvete para vocês tomar? Vocês querem, vão tomar sorvete lá na sorveteria? Se não, traz aqui. Por quê? Porque naquela sorveteria a gente nunca foi, a gente não pode ir lá, não. Então, assim, na esquina da oficina tinha uma sorveteria que os meninos nunca pisaram, dentro do bairro deles.
O shopping, né? Você vê menino subindo e descendo a escada rolante, porque nunca andou numa escada rolante na vida. Isso na cidade de Belo Horizonte, tá, gente? Assim, né? Num bairro bom, né? Assim, do lado da sua casa lá chique, né? Tem isso. Ir ao cinema, ao distrito, ao parque, Lagoa do Nato, que a gente amou. Então, essa questão dos repasses, que tem lanche, programa, essas coisas todas. Isso aqui, algumas fotos de festas e tal, nosso programa. Participação no 18 de maio. Nós adoramos esse dia aqui, foi contra a redução da maioridade penal. Os meninos fizeram essas grades e andaram. E aí, o tema da aula era tipo, Alice no País das Maravilhas. Ah, você até colocou. E aí a gente foi todo de preto, os meninos com camisa de ordem, falando não, porque a gente tinha muito adolescente. E eles bancaram isso, tipo, vocês pensam que mandam, mas não mandam. Que ele é fantástico. E que ele existe em Belo Horizonte, e ele só existe em Belo Horizonte. E eu não sei em relação a vocês, assim, das outras cidades, como que é pensar algo no território, oferecer uma oficina, sabe, assim, de artes no território, coordenado por alguém da saúde mental, com articulação no centro de saúde. Gente, isso é inovador demais. Né? Então, nós estamos falando aqui de muita gente que é de fora, que não tem nem CAPS na cidade. Né? Mas o ponto é, como nós pensamos para fora? É como construir um novo olhar para crianças e adolescentes com vulnerabilidade social, entendendo que nós temos uma função e que nós não podemos abdicar de pensar esse cuidado para esses meninos. Como profissionais de saúde mental, como terapeutas ocupacionais, nós temos inclusive ferramentas para pensar um cuidado adequado para esses meninos. Então, como transportar esse olhar para onde você está? Para a sua cidade, sabe? Assim, como que a gente pode fazer isso? Atualmente, eu estou em Ribeirão das Neves. Como em Ribeirão das Neves, sem esse recurso desse programa, eu posso pensar um novo olhar para essas crianças, esses adolescentes que não se enquadram numa patologia específica, mas que, por sofrerem violações gravíssimas de direitos, acabam estando adoecidos na sociedade, né? E com um déficit ocupacional assim, enorme. Por fim, eu gostaria de agradecer a todos e dizer que eu estou agradecida. Como diz o profeta, gentileza, ninguém é obrigado a nada. Por isso, nós estamos muito agradecidos de estarmos aqui. E falando em plural, né? Assim, parece uma psicótica. Mas muito obrigada, assim, estou muito agradecida de estar aqui. É uma desconstrução, tá, gente? Toda desconstrução é um treino que a gente vai fazendo aos poucos. E é isso. Quero agradecer novamente, né, as palestrantes. Eu acho que é inspirador, né? E principalmente quando a gente está dizendo de um público que, se já é difícil, às vezes, a gente tem um CAPS 3, um CAPS 2 no município, sabe, um CAPS I. E pensando nessa lógica que ainda é muito CAPS centrada, né? Então, se a gente não tem CAPS I, você não tem mais nada na cidade, né? Assim, a maior parte dos municípios não tem essa atenção à saúde mental da criança e do adolescente. Né? A gente tem, em geral, a urgência, né, dos furos de rede. Né? E aí a criança, em vulnerabilidade, começa a apresentar-se, né, nos contextos mais diversos e aí a gente, né, se aventura a uma resposta. Né? Então, assim, eu acho que é sempre importante, a gente, foi uma discussão que a gente fez enquanto comissão, né, de sustentar o lugar de dizer da atenção específica à criança e o adolescente em saúde mental. Né, de como é que ainda engatinha, né, a assistência, de como é que a gente ainda tem muito o que trabalhar. Né, mas, em paralelo, eu acho que vai no encontro daquilo que foi discutido na primeira mesa, né, assim, de quem é que está, de qualquer função do terapeuta ocupacional, na garantia de direitos, de acesso, de entender possibilidades. Na verdade, nós vamos fazer diferente, mas vamos fazer o mesmo. Né? Vamos garantir aquele usuário que está privado, né, da sua autonomia, né, e das possibilidades, um outro caminho, um novo olhar. Né? Eu acho que é isso que a gente pode um pouquinho, né,
escutar aqui hoje. E aí eu queria abrir para o plenário, para participação. Nós estamos já extrapolados no tempo, mas eu acho que ainda dá para a gente contribuir um pouquinho, né? Bom dia, meu nome é Graziele, eu sou terapeuta ocupacional, eu trabalho na APAE de Congonhas. E eu tenho assim, na realidade eu teria 4 perguntas para vocês, tá? Porque são casos clínicos que eu tenho lidado não só na APAE, como em um outro local que eu estou fazendo voluntariado também, que a gente tem identificado as questões de sofrimento psíquico nas crianças em ambiente escolar. No entanto, a gente tem passado, assim, muito problema ali na nossa região, porque nós não temos o CAPSI. O CAPSI, ele é aqui em Belo Horizonte e isso daí é um complicador muito relevante para a gente lá. A primeira pergunta que eu queria fazer para vocês é uma questão de um menino que ele já tem o diagnóstico fechado de esquizofrenia, ele tem 14 anos. O laudo dele vem escrito para a gente que ele é uma criança de alta periculosidade para si próprio e para os outros, tá? Porque ele é agressivo mesmo, ele sai batendo, dando voadeira em todo mundo, inclusive na gente e nas outras crianças. Esse menino ele foi encaminhado para a APAE e ele fica na APAE. Eu queria saber como que a gente pode proceder diante disso, porque nós já tentamos mandar ele para cá e a mãe não teve a aceitabilidade de vir com ele para cá, para a rede de assistência daqui, tá? E se é correto a gente aceitar esse menino na APAE, visto que é um ambiente de criança que tem retardo, criança assim, mais frágil e ele tem surtos subsequentes. Essa é uma das coisas que eu gostaria de saber. As meninas estão perguntando se você não quer aproveitar e fazer as 4 logo. Então, tá. Você está liberada para perguntar. Então, deixa eu já perguntar. É porque é o seguinte, esse daqui é da APAE. O outro já é de um projeto social que eu estou fazendo numa escola. Que eu estou tendo 3 problemas com questão de sofrimento psíquico. Um deles advém de um menino que teve abuso. Esse menino está sendo abusado pelo irmão. A psicologia não conseguiu identificar esse problema. E na primeira sessão comigo, ele me contou tudo com detalhes. Muitos detalhes mesmo. E o que acontece? Eu queria saber, concernente a isso, se essa confusão temporal dele é normal, porque, por exemplo, ele é uma criança de 8 anos. Isso é normal ele não saber me falar qual é a frequência que ele está tendo esses abusos? Porque eu não tenho experiência nessa parte, então eu gostaria de saber disso. E da questão também de como contar esses acontecimentos, porque ele sabe contar. E são coisas assim que nós, como terapeutas, eu sinceramente acho que a gente não está preparado para ouvir como um psicólogo estaria, porque as coisas que eu ouvi foram bem pesadas, tanto que isso já gerou abertura de outro processo por causa do irmão que está violentando essa criança. Então, também gostaria de saber como proceder diante disso, porque é um caso em que a gente não tem CAPSI ali na região, só vou mandar ele para o psiquiatra e para análise corporal. Então, assim, eu preciso saber, para saber mesmo se ele realmente está sendo estuprado. Então, assim, isso que eu preciso saber. A outra questão é uma criança com 5 anos em que eu tenho ficado com dúvida se pode ser um delírio ou o amiguinho imaginário, porque é a fase, né? Esse menino ele tem um amigo imaginário que manda ele fazer altas coisas, inclusive pular da janela do segundo andar da escola. Então, assim, complicado. Aí é outra dúvida também. E a outra criança fez o mesmo procedimento, tem, em média, 8 para 9 anos,
Só que também tem um amigo imaginário, que às vezes não é um amigo imaginário, já pode ser um processo de psicose, um delírio, que ele também se jogou da janela do segundo andar dessa escola e que a gente tem um problema mais agravante aí, porque ele falou que ele queria fazer a professora sofrer. Ele queria ver a professora chorar, por isso que ele pulou. Então, assim, desculpa o bombardeio, mas é porque são casos que estão sendo gritantes para mim. São três de uma escola regular, que são esses últimos, e um da escola em que eu atuo mesmo como TO. Se vocês podem estar me ajudando com alguma orientação. Júlia, pode talvez estabelecer um teto no horário? Não sei se já faz se alguém tem mais alguma pergunta, né? Já. Meu nome é Raquel. Meu nome é Raquel, sou aqui de BH mesmo. Essa questão de termos deficiências básicas da sociedade para que as crianças sejam vulneráveis, eu tenho dúvida se o CAPS tem algum projeto para atingir essas vulnerabilidades básicas, essas questões que dependem muito de política também, uma educação melhor, alguma coisa nesse sentido. Se o CAPS tem algum projeto para isso, e o CAPS-I, a gente vê muita criança, muito adolescente envolvendo com drogas e criminalidade mesmo. Se o CAPS-I aceita esse adolescente que também tem alguma questão de álcool e drogas. Acho que pode abrir para a mesa. Eu acho que é o seguinte, a gente não consegue responder exatamente os casos que você traz, né? Mas eu acho que a gente pode pensar algumas questões, né, para te ajudar. Em relação a Raquel, né, assim, o CAPS e Betim, ele recebe, né? Ele não exclui esse público. E a partir daí, assim, hoje a gente tem essa ideia de funcionamento da rede. O caso vai chegar na atenção básica, vai ser discutido na reunião de matriciamento, dependendo, vai ser acompanhado pela equipe. A gente chama equipe intermediária, porque tem um psiquiatra que atende adulto, um profissional que atende adulto, que pode ser um TO, um psicólogo, e um profissional que atende criança. Né? Então, esse profissional que atende criança pode conduzir o caso e pode precisar de alguma coisa do CAPS, né? da permanência dia, do atendimento da psiquiatria, ou esse caso pode fazer uma urgência e ir direto no CAPS. Né? Então, assim, o que a gente vê é a dificuldade de adesão desses casos à saúde mental, né? Que esses casos eles precisam mesmo desse cuidado intersetorial, de discutir, de construir saídas, onde mais que, em que outro ponto da rede talvez ele seja mais vinculado, não fica vivo, no CRAS, como é que a saúde mental entra, em que momento a saúde mental entra, né? Assim, nesse sentido de construir o encaminhamento. Porque muitas vezes você fala, é isso, e manda para o CAPS, ele pode não ficar, mas se ele tem um vínculo no fica vivo constrói essa possibilidade de ir no psiquiatra, ele pode topar. Então, assim, é público do CAPS. Agora, como é que a gente vai conduzir essa construção e o que o CAPS vai oferecer é muito no caso a caso. Né? E aí, eu penso que os casos que você traz também é um pouco isso. Assim, eu não conheço a sua realidade, né? Assim, que tem que, na rede intersetorial, tem CRAS, tem CREAS, que apoio que a educação dá, né? Eu fico pensando assim, acho que um pouco no caso a caso, acho que você não pode ficar sozinha nesse caso, né? A questão do abuso, em Betim nós trabalhamos assim, que eu entendo que é a forma que a política trabalha, né? Os casos de abuso são
entre aspas, prioritariamente do CRAS e do CREAS, né, que é violação de direito. O que a gente cuida é o sofrimento que a criança vai apresentar decorrente disso. Agora, se foi com você que ele fez essa transferência, né, ele podia ter feito com o enfermeiro, ele podia ter feito com o psicólogo, ele fez com você. Como é que você vai se instrumentalizar para escutar? Não, assim, fico pensando assim, que o mais importante é ele falar do sofrimento e que isso não possa mais acontecer. Isso não pode acontecer. Não sei de que forma, se, né, se vai ser feito uma denúncia, mas isso, ele tem que sair dessa situação de violação de direito. Né? Então, acho que é um pouco isso. Assim, acho que é discutir esses casos lá com os pontos que você tem na rede para poder construir saídas em conjunto. Conversar com o psicólogo, né? Construir aquilo que eu falei lá, né? Assim, o seu núcleo de saber ou o núcleo de saber do psicólogo, que construção vocês podem fazer que você pode ajudar a cuidar desse menino, né? E até ela pode, né? Raquel, só terminando assim, né, de responder você, realmente a deficiência básica da sociedade, né? O CAPS ele é o ordenador da rede, ele não é o centro. Isso é muito importante a gente pensar. Porém, o CAPS ele tem uma potência gigantesca. Uma potência de, inclusive, ajudar a ordenar essa rede e ajudar os outros pontos dessa rede e fazer essa interlocução com os outros pontos dessa rede. O CAPS que ele se fecha dentro de si, ele tem muito pouco recurso. A tecnologia dele ele é muito, muito menor do que a necessidade de fora. Você tem a medicação e você tem a escuta, né? Você tem uma atividade. Então, assim, ela é ínfima diante de várias questões que perpassam a vida das crianças e adolescentes. Mesmo quando você pensa esse projeto de reabilitação psicossocial para criança e adolescente, que ele é maravilhoso, assim, você pensa que ele tem que voltar para a escola e você liga e o diretor fala que ele não volta, né? Assim, e que isso acontece muito. Como que você faz? Assim, nosso menino está ótimo, está estável, mas lá na escola o diretor não quer que ele volte para a escola. Né? Assim, você tutelar também não, quando você vai ver, está tudo cheio de buraco. Né? Então, como é que você vai fazer isso? E eu fico pensando que assumir este lugar, né, de que é necessário pensar a interlocução entre os espaços. A gente tem que assumir que não é o CAPS que vai resolver e atender toda a demanda da criança e do adolescente. O CAPS precisa assumir isso. Sair do lugar do detentor do saber é difícil demais. Né? A partir do momento que o profissional do CAPS ele vira e fala assim, não, eu preciso conversar com o Fica Vivo e pode ser que nesse momento ele participar da oficina é muito mais efetivo para esse sujeito do que estar na permanência dia da unidade, né? É você assumir que você tem uma limitação de ação. E não é problema nenhum ter uma limitação de ação, porque vai ter um outro lugar, um outro sujeito com uma limitação, com uma ação um pouco melhor naquele momento. Não dá para combater toda a vulnerabilidade social, toda a violação de direitos sozinhos. Acho que nem se juntar toda a rede socioassistencial e de saúde a gente consegue combater, mas a gente luta. Né? E eu acho que é isso, é buscando esses parceiros de fora que podem ter um apoio muito melhor. Então, assim, a gente não pode se furtar desse lugar de tentar, sim, sanar ou ajudar em relação a essas deficiências básicas da sociedade, sim. E é fazendo essa interlocução escutando do outro. E eu acho que isso aparece claro, assim, quando a Graziella fala que não tem CAPS e não tem CAPS na cidade dela, assim, como que esse profissional ele fica completamente perdido, assim, não tem nem com quem conversar e fazer uma interlocução, né, e alguém de apoio, de suporte, né, de fazer laços. Então, a gente tem o CAPS, né, de um lado,
falando da dificuldade que é, e a gente tem um profissional lá da ponta do outro falando da dificuldade que é a necessidade de um outro tipo de serviço também. É, mas, Eliseli, eu penso que isso é uma coisa que, quando a gente entra como terapeuta ocupacional, quando eu entrei na saúde mental, especificamente na saúde mental da criança e adolescente, eu tive que avançar, é essa situação de que a escuta ela é só para o psicólogo, sabe assim? É uma coisa que a gente tem que avançar em relação a isso. O saber transdisciplinar, ele perpassa a todas as pessoas. E existe uma coisa de você se colocar, se autorizar nesse lugar. Né? Então, quando você se autoriza como referência desse menino, que achou que você era a pessoa que poderia escutar o que ele tinha para falar, a partir daí as coisas começam a clarear para você. Você começa a ter muito mais potência e ação em relação a essa criança adolescente. Então, se autorize como um profissional de saúde mental, né? Se autorize nesse lugar de escuta que você vai ver como que vai deslanchar em relação a você pessoalmente. E em relação à rede, não tem jeito, né, gente? Eu acho que foi a Patrícia que falou. O esquema parece esse mesmo, de destruir o que é o SUS, né? De pegar uma rede e separar, e segregar, e tirar coisas da rede. A ideia parece ser um grande acordo, né, com o Supremo e tudo, de ter uma vulnerabilidade cada vez maior para os nossos clientes. Né? Eu queria só completar quanto à quarta e a terceira e a quarta pergunta aí da Graziella. Você pergunta, né, a questão da criança de 5 anos que quer pular o muro da escola, se é delírio, se é amigo imaginário. E na quarta, a de 9 anos que quer se julgar da janela da mesma escola, já se julgou, né? E, bom, eu acho que tem uma pergunta anterior aí, né, que é grave, né, assim, é algo que a gente tem que prestar muita atenção, porque que é isso que faz essas crianças se oferecerem ao perigo, né? E é na mesma escola, o que faz elas quererem pular janelas, pular muro de escola? Então, acho que tem que fazer uma pergunta, você está lá dentro da escola, né? O que é que acontece na escola, né? Também, o que é que se passa que angustia essas crianças? Será que é só a criança em si, se é delírio, ou se não é, ou tem algo ali que está, né, acontecendo e que está angustiando muitas crianças, né? Então, assim, talvez fazer rede com a escola, né? Assim, se não tem CAPS também, talvez a primeira rede com a escola. Tem até alguns trabalhos aqui em Belo Horizonte, acho que a colega citou um trabalho da Ana Lídia, né? Santiago, ela começou um trabalho também com conversação, né? Dentro das escolas. Isso tem muitos efeitos também, essa conversação com as crianças, com os professores, estabelecer essa linha direta de diálogo e na busca de soluções assim, coletivas, né? Eu acho que pode ser o primeiro caminho. De qualquer jeito, a conversação na escola e a palavra aberta, né, eu acho que pode ajudar em ambas as questões, identificar as questões de fora, ou familiares que tem ali, as pessoas buscarem soluções comunitárias, né, que talvez ajudem. Agora, se ultrapassa isso, foi identificado sofrimento mental na criança, tem que ser também tratado, mas acho que isso é um depois, né? E só para costurar um pouquinho com a primeira pergunta, né, da criança já na PAI, com diagnóstico de esquizofrenia, se está adequado, né, se não está, eu acho que o lugar do psicótico, o lugar da criança, né, em todos os lugares, né? Então, se é a PAI que está acolhendo, que bom que essa PAI está acolhendo. Agora, é isso que as colegas falaram, vamos fazer rede, porque é difícil, né? Então, precisa de apoio medicamentoso, precisa de tratamento.
como que vai ser? Mas se é lá que ele está sendo acolhido, que seja lá, né? Minha opinião. Então a gente vai encerrar, mas estouramos um pouquinho o tempo, né? Mas eu só gostaria de completar uma coisa. Eu acho que a transferência, né, na criança e na adolescente, ela se faz de uma ordem diferente da adulta, né? Se a gente pensa que o pressuposto da transferência é a questão do o suposto saber, né, e a demanda daquele sujeito, na criança e na adolescente eles não acham que a gente sabe, né? E eles também não estão demandando nada, né? Quem me trouxe aqui foi minha mãe, né? Então a gente, aí que entra a importância dessa escuta desse sujeito, né? E eu gostaria de reforçar essa metodologia, não só de pesquisa como de intervenção, que é a conversação, né? Que também é muito interessante, que a gente pode fazer usufruto, né? Bom, a gente estourou um pouquinho o tempo, mas a gente vai tentar manter a linha do que foi programado. Então a gente vai voltar às 13h30, certo?